Olá, sejam bem-vindos. Eu sou Mônica Forte, artesã, e hoje eu vou ensinar para vocês um porta-bombom super facinho de fazer. Eu já ensinei uma vez aqui no mulher.com mesmo, uma cesta com um coelhinho, e só que lá você tinha que colocar bem mais bombons para que ficasse bacana. Então aqui, se você quiser presentear e dar um mimo para várias pessoas, fica super bonitinho e super facinho de fazer também. Vamos lá? Então aqui a gente vai precisar do feltro branco e de um feltro estampado, que pode ser também um feltro de alguma outra cor, caso você não tenha o estampado. A gente vai precisar de barbante, um pouquinho fino, bem mais fino, uma agulha que entre o barbante, uma agulha um pouquinho mais grossa para o barbante poder passar, linha branca, linha preta, tinta de tecido para fazer os olhinhos. Eu uso com o pincel, mas quem tiver o pinta bolinha pode ser também, tesoura, maquiagem, régua e lápis. Então vamos lá? Aqui eu vou deixar depois já disponível os moldes. Então a gente recorta no feltro branco o molde do coelhinho. Então aqui, o coelhinho e as orelhinhas a gente já alfineta aqui. Vamos deixar alfinetadinho. As orelhinhas que a gente vai fazer aqui um alinhavo nessas orelhinhas, tá? E aqui é um bolsinho que a gente deixa na frente, caso você queira colocar uma mensagem, um recadinho, alguma coisa assim, como tá aqui nesse, ó. Esse daqui, aí você pode colocar um D para, então é uma outra ideia. Então, vamos aqui alfinetar também esse. Então, vamos começar a fazer? Alinhavando aqui o detalhe das orelhinhas. Então, aqui não tem segredo, a gente vai por trás. Vai alinhavando assim, ó. Vai pra cima, pra baixo, ó. Veio pra cima, agora vai pra baixo. Fazer isso durante toda a volta. Se você quiser colar, também pode, mas aqui nesse caso eu acho que dá um detalhezinho também. Bem bonitinha. Então vamos alinhavando, aqui não tem nenhuma dificuldade. Quando chega aqui, que a gente já pode tirar o alfinete. Quando chega aqui, então a gente faz um nozinho aqui atrás para arrematar. Aqui. Vamos fazer aqui desse outro também. Uma linha vando. Então aqui, o que faz num, faz em outro, não tem... Vou tirar esse alfinete aqui. Ele é super facinho. Eu até falei da cestinha que eu fiz com o coelhinho na cesta. Então, quem quiser, pode procurar que tem um vídeo lá. A ideia é bem legal também. Teve um monte de gente que me ligou, me mandou e-mail, professoras fazendo. Então, é uma ideia também bem legal. Ó, aqui a gente já fez, arrematou. Então ficou assim, as duas orelhinhas
Aqui a gente já vai fazer a marquinha do nariz com a linha preta do nariz e da boquinha. Já tá com um nozinho aqui. Então a gente coloca por trás. Aí aqui você pode fazer como quiser. Quiser fazer um xizinho, quiser só colocar, fazer uma marquinha de um pontinho. Eu entro e saio várias vezes aqui no mesmo lugar. Você pode ir diminuindo também o tamanho para ir formando o narizinho. Ó, você faz aqui, ó, já fez a marquinha, tá aqui atrás. Aí a gente volta embaixo aqui, ó. E já vamos aqui embaixo que a gente já faz a marquinha da boca, ó. Aproveita a mesma linha, já faz a marquinha da boca. E aí vem aqui atrás e arremata. Então tá aqui. Aí os olhinhos a gente faz depois. Aqui essa parte do bolsinho, a gente deixa alinhavado, mas não precisa fazer nada aqui. Depois a gente vai fazer o caseado aqui em volta. Então vamos fazer o seguinte agora. A gente vai unir essas duas partes, que a gente cortou duas vezes no feltro branco, e vamos unir elas com o alfinete aqui, ó. Então, uma parte aqui em cima, ó, passa um alfinete aqui em cima. E a gente passa outro alfinete aqui embaixo. Para unir elas aqui, porque o que que a gente vai fazer aqui agora? Vamos medir aqui. Uns 4 centímetros e meio, mais ou menos. E vamos marcar com um lápis aqui, ó. Faz umas 3 marquinhas, mais ou menos, no mesmo lugar. Só para você ter a noção aqui reta. E aqui a gente vai passar a tesoura, ó. Aonde a gente marcou esses 4,5. E aí eu já falo de alfinetar assim, que é para também não sair muito do lugar, senão é mais difícil. Aí aqui a gente já faz uma outra marquinha. Na mesma direção, ó, duas marquinhas, que é onde a gente vai passar o barbante que vai amarrar depois o bombom aqui dentro. Então a gente já pode fazer isso daqui agora. Faz um nó bem grosso para que ele não tenha perigo depois de passar. Então o que que a gente vai fazer aqui, ó? Deixa eu fazer nesse aqui. Uma agulha grossa, ela é um pouquinho mais difícil, mas passa, ó. Aí o nozinho fica aqui pra dentro. E essa parte fica assim, ó, que é o que vai depois amarrar o bombom. Essa outra aqui eu já tenho pronta. Então eles vão ficar assim, ó. A gente só mede aqui depois, deixa os dois aqui, ó, mais ou menos iguais. Aí vai ficar assim. Então aqui a gente vai começar a fazer o ponto caseado. Ponto caseado que é bem facinho também, mas vamos lá. Então a gente começa, faz um nozinho, deixa o nozinho aqui pra dentro. Então o que que vai acontecer aqui? Aqui a gente vai casear todas as três partes aqui, ó. Já vamos casear tudo junto. Então deixa aqui o nozinho pra dentro. Vai lá pra trás, volta. E passa a agulha no meio da argolinha. Vou fazer aqui mais alguns. Ó, tendo cuidado de pegar todas as partes aqui, para já ir costurando todas ao mesmo tempo.
Então, vai lá atrás e volta. E passa no meio da argola. Mais um. Aqui. Aí agora vai fazer esse caseado na volta toda do coelhinho. Eu já tenho um aqui mais adiantado. Então aqui, ó, eu comecei aqui, então caseei toda essa volta aqui. Caseei até aqui e agora aqui a gente vai, vou finalizar aqui, ó, deixei só faltando a pontinha aqui pra gente fazer esse arremate. Então pega aqui. Ficou faltando o último pontinho aqui. Pontinho da beirada. Terminando, faz o nozinho aqui. Muita gente tem essa dúvida na hora de arrematar, de fazer esse arremate. Então, o que que eu faço? Faz o nozinho aqui. Depois que fez o nozinho, entra de novo com a agulha aqui, tomando cuidado de pegar só em um lugar, né? Não sair lá atrás, ó. E aí, o que que você faz? Sai aqui em qualquer outro lugar. E aí, corta. Que assim não fica o excesso de linha lá também. E aí, fica escondidinho. Então, aqui, ó, tá pronto. E aqui o espaço depois que você vai deixar, vai entrar com o bombom aqui. Aqui, agora, o que que faltou? Só fazer os olhinhos, que eu uso a tinta de tecido. Usei a tinta de tecido preta, mas pode ser também a caneta permanente. Caneta permanente preta também pode ser. Vem um pouquinho aqui, a gente faz os olhinhos. E aí com o blush, a gente faz maquiagenzinha. Aqui, ó, tá pronto. Se quiser, pode colocar, igual eu fiz nesse aqui, aquelas florzinhas de biscuit. Esse daqui eu fiz o narizinho, eu coloquei um botão. E foi feito numa cor só também, então pra quem tem ou não tiver acesso ao feltro estampado, também pode fazer. E aqui ele tá pronto, ó. Aqui, esse daqui já tá com um bombonzinho aqui, ó. O bombom tá aqui dentro, você encaixa o bombom, amarra aqui. E aí é um mimo que você pode dar nessa Páscoa para várias pessoas. Você não precisa dar um monte para uma pessoa só. Se tiver muita gente para presentear, você pode dividir e dar para várias pessoas. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada, familiamulher.com, por mais essa oportunidade. Um beijão para todo mundo.